São os loucos da cabeça. Tô de boa com esse mais um gameplay aqui do canal Vinícius Rodrigues. Como vocês estão? Cara, acabei de pegar um time aqui. Isso daqui não é um time, é uma máquina. Tá passando um caminhão aqui, calma aí. Moço, 4.200 de força. É um dos times mais. Eu acho que é o time mais forte que eu peguei no PES. É um dos mais fortes do PES. Porque o time quase 4.500 de força, louco. Kane 97. Messi 94. Messi pega 100 de overall. Salah pega 97. De ponto de jeito que ele tá fora de posição. Cristiano 96 da feira. Modric 94, melhor meio de ligação do jogo, sem ser destaque, que o melhor de destaque é o Foden, que pega 95. Sérgio Busquets 93, Oblak 93, Mbappé 96, Mbappé 96. Ai, 96, Van Dijk, Marcos Alonso, vida. Tomei 3, filho. O último tem 400 de força, tá louco. Não tinha como não tomar no rabo. Começa já com a derrota no meio do cu. E o cu lá vai vencendo. E eu tô se fudendo. Uai, que de 6 mil foi para 10 mil? Ah, o leilão. Ainda bem. Vamos abrir uns olheiros aqui, cara. Já mostrei meu time pra vocês. Eu tenho dois times, um destaque e um só. Não sei se é destaque, olha lá. Esse aí é o destaque. Eu troquei o. Todo mundo sabe que era o Jordi Alba meu lateral, só que o Roberto Carlos pegou no meio e eu vou deixar ele. O Raul 94, o Cone do Piquet na lateral de zagueiro, o Koulibaly, paredão preto, nada passa. O Black 93, que é um dos melhores goleiros do jogo, tudo 99. A meio de campo tem o Mbappé. O Mbappé eu podia colocar ele aqui, ó, de atacante, ó. Que ele pega 95 de atacante. Olha lá, ó. Calma aí. Ele pega 95 de atacante. Calma, buceta. Pega 95 de atacante. Aí, e o Hazard 95 de meia melee. Eu ficava com o Hazard, De Bruyne, Beckham e Eriksen no meio de campo. E ele e o Aubameyang. Buceta. E o Mbappé e o Messi no ataque. Aí na reserva tem o. Como é o nome aqui? Sigurdsson. Meio de campo do Everton. O Lukaku, o Aubameyang. Ural, que Ural, porra. Eduardo, Kessié, Firmino e Dzeko. Só tô querendo trocar, cara. Desse time mesmo é o Beckham. Se eu pegar um volante que pega 93, 94. E o Kessié. Mais nada. Eu não gosto de jogar com esse time é muito forte. Ele passou de 4 mil de força. Aí o que acontece? Eu tomo no cu se eu jogar contra tipo um campeonato que pega time forte ou a campanha assim. A campanha eu treinando, sim. Porque vem time do seu mesmo força. Aí eu vou pegar time 4.000, 4.100, 4.200. Não dá, eu levo ferro. Aí eu jogo com esse daqui, ó. Esse daqui é 3 mil de força, 1.000 a menos. Mas é um time massa também, tudo bola preta. Só não é destaque, né? Ó, o ataque: Mbappé, Griezmann, Nedved, Busquets, que eu peguei agora, melhorei ele 10 nível, tá? 79, tá 88. O Beckham, o Isco. Roberto Carlos. Roberto Carlos aqui a final dele é 100. E lá é 90 e pouco. Porque aqui ele é titular, né? Essas zagas pra vocês. Vai por mim. Esse um Tite aí, ele não é bom. O Sérgio Ramos é mais ou menos. Bom mesmo é o Manolas e o Otamendi. Não sei se é porque esse tá no nível máximo. Aí tem o Tite, Bonucci, Silva, Lukaku, Alaba, Agüero e Thiago Alcântara na reserva. Vamos jogar com esse time. E eu tenho um time ouro também. Vou mostrar meu time ouro aqui pra vocês. 1.600 de força, né? Não dá nem 2.000. É uns ouro, não tem nenhum ouro no nível melhorado. Tem ouro aqui que pega 91, 92, 90 lá.
acho que eu não vou jogar esse time não, ouro não. Nem melhorando, quanto melhorar o ouro. Você vai gastar trinco ouro, cara. Tá doido? Dinheiro com ouro. Pulando aqui do meu time, você tá aqui. Ah! Além daqui, ó. Quem que eu deixo o Strong da. Quem que eu tiro o Strong da Roma? O caso, atrás de Madrid. Só o Strong. Tem uma lenda ouro. Estão por fora, hein? Ele quer o time do ouro, galera. Eu pus esse Mazzucchi só porque eu gosto dele, cara. Mazzucchi é raçudo. Moço, esse cara jogou no Bayern, era titular no Bayern. Joga na Juventus, é titular Juventus, porque o Cristiano tá vendo pra jogar. O Cristiano não vai jogar muito como ponta, ele vai jogar como Mengo. Aí joga o Mazzucchi também. Daí é o time do ouro. Esses caras, eles beiram 90 se melhorar. Bilau do negão. Ainda é o último dos ouro, galera. E eu tenho ouro aqui, enfim. Aqui. Tem ouro aqui em 80, não tem? Vou pôr esses caras, velho. É destaque, mas pode pôr. Esses caras que vai ser missões. Aquele time na destaque, bola preta já tá tudo full. Ah, vou melhorar o quê? Vou melhorar o outro bola preta normal e vou melhorar isso aqui. Vamos entrar você. Tô de ouro. Vamos contar os ouro, calma aí. Não tem nenhum aqui não, né? Não, então vamos. Tô contando até com destaque, ó. Tedic. Meu atacante. Do 70% no grupo nível 50. Deve pegar uns 90. Um, dois. Dois aqui. 10. 37. Ah, não vai pegar 90, 45. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20. Tomar no cu esse trem que atrapalhou, velho. Então eu vou começar daqui de baixo. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 17, 18, 19, 40, 41, 42, 43, 44. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 59, 80, 81, 82. Ouro, cara, só na reserva ali, ó. Substituto quer dizer que não entra em campo. Ali eu tenho 100 ouro. Agora vamos contar aqui. Dezoito mais 100, 118 jogador ouro. Tá, porra. E uns mais de 50 bola preta.
Que ouro eu não uso como preparador, né? Só bola preta. Só bola preta. Só destaque bola preta. Falou, galera. Se inscreve no canal, deixa o like no vídeo. Tamo junto. Tchau.